Oi, pessoal do YouTube, estou aqui novamente para gravar um novo vídeo para vocês. E para quem ainda não me conhece, eu sou Camila Linhares e seja muito bem-vinda ou bem-vindo ao meu canal. E eu peço para vocês deixarem aquele like que fortalece o canal e também se inscrever, porque é muito importante para mim, aí embaixo, gente, no botãozinho vermelho, se inscrever, porque é muito legal para mim, tá? Deixa eu ajeitar o espelho aqui, porque o vídeo de hoje, gente, é corretivo. O corretivo de hoje, gente, é esse corretivo líquido aqui da Jasmine, é o corretivo Natural Build, tá? Deixa eu ver a cor dele aqui. Ele diz que é a cor 4. Tá aqui no fundo, vem a cor 4. Eu não sei se a câmera vai focar, porque é difícil focar. Mas é a cor 4, gente. Ele vem 4,2 ml e ele me custou aqui R$ 10, ó. Tá até o preço aqui da embalagem, eu não testei ainda. Eu acho que a cor vai dar pra mim, porque eu ainda não pus no rosto. Vamos ver. Eu só estou com a base da própria marca, tá? Da Jasmine. O vídeo já deve estar aí no canal já. Se não tiver, aguarde. Mas já deve estar sim. Eu vou abrir aqui pra testar com vocês. A embalagem é bonita. Eu gostei da embalagem, ó. É plástica, mas é bonita. Porque se você pegando, você pensa até que é de vidro, mas é de plástico, tá? Deixa eu ver aqui o aplicador e o cheiro. Ó, o aplicador é médio. Gostei do aplicador, aqui sai bem limpinho, então quer dizer, o produto fica só mesmo aqui, na partezinha aqui de cima. Cheiroso, e mais cheiroso que a base. Muito cheiroso, gostei. E eu vou aplicar aqui desse lado pra vocês verem como que vai se comportar. Eu acho que eu errei na cor. Mas vamos ver espalhando pra ver como vai ficar. Eu vou ter que pegar mais produto, sentir que ele sai bem pouquinho mesmo, muito pouco. Deixa eu passar nesse olho aqui pra ver como vai ficar. Espalhando, acho que a cor ficou. Na hora que passa, ela fica muito escura, mas quando espalhei, ó. Não sei se vocês estão vendo a diferença aqui. Da base pro corretivo. Mas eu acho que não deu, não. Ó, a diferença de um olho pro outro. Achei que cobriu legal. Eu tenho só aquela olheira bem escura aqui, né? Mas eu acho que cobriu legal, tá vendo? Acumular vai acumular, gente, porque eu não estou, estou sem hidratante, sem primer, pra testar na real como que fica o corretivo. Então, acumular é uma coisa mais normal. Então, pra mim usar ele, eu usaria sim, que a cor deu pra mim. Mas selaria ele com pó no final, mas antes de passar ele, passaria, né, o hidratante e o primer. E depois viria com a base, e depois ele, e selaria com pó tudo, que a base também, ó, tá grudando um pouquinho, tá? A base da marca que eu já fiz a resenha pra vocês. Essa aqui, ó. Essa aqui é da coleção do Pandinha, das embalagens do Pandinha, né? Que é Panda Collections. E essa aqui já é outra, essa aqui é a Natural Beauty. Não tem o Pandinha na embalagem não, tá? Eles devem ter lançado sim o corretivo dessa aqui, mas eu não achei, só achei este aqui da Jasmine. Mas eu gostei bastante do corretivo. Ó, vou passar aqui do outro lado pra vocês verem como é que fica, ó. A diferença da cor, olha só como que fica, bem mais escuro, depois, ó. E assenta, não sei se na hora de espalhar aqui com a esponja que ele ficou. Ele dá um. Acho que na hora de espalhar, né, como espalha. O produto não fica concentrado num lugar só. Ele iguala, né, a cor da pele. Eu gostei bastante do corretivo. Deixa eu bater aqui, porque eu acho que eu botei o dedo aqui e marcou. Eu gostei bastante. Achei que ele não acumulou tanto como eu já vi outros acumulando mais, mesmo sendo líquido. E eu gostei da cor. Achei que cobriu uma média cobertura, não é alta, mas é média. Talvez se eu aplicasse de novo, vou tentar aplicar aqui mais um pouquinho para ver se ele vai conseguir cobrir mais só nessa parte aqui. Deixa eu ver se ele vai cobrir mais. Se ele consegue construir mais camada para conseguir uma cobertura mais alta. Ó, construiu. Ó, cobriu mais do que aqui, tá vendo aqui? Aqui eu consigo ver e aqui já cobriu mais. Consegue sim construir camada. Mas é aquele negócio. Eu tenho que hidratar a pele com hidratante antes de primer e selar com pó, senão não vai durar nada. Porque dá um. Eu tô vendo aqui no espelho que tá bem brilhoso
a área aqui do corretivo, tá vendo? Parece que ele é meio oleoso, contém óleo na composição, não sei, né? Que ele não vem na embalagem, só vem esse aqui escrito aqui. Mas acredito que não contenha óleo, não. Ele também não fala que é feito mate, só fala que é um corretivo líquido. Mas aqui, nesse aqui, ó, ele tá mais sequinho, né? Porque eu passei, aqui eu passei a segunda camada. Ele gruda um pouquinho, então sim, precisa de selar com pó. Eu uso pó solto, tá? Não uso pó compacto. Mas precisaria selar sim com pó, senão você vai ficar sentindo aquela sensação de estar sempre molhado, né? E com isso, né, ele tá sempre molhado, vai grudar tudo que você, quando você passar na rua, vai grudar tudo, poeira, né? Tudo que você for passando por você na rua, vai grudando, né? Então, eu sinto sim necessidade de selar, né? A base também, mas a base tá bem mais sequinha porque eu passei um pouco bem mais antes, né? Só aqui, ó, essa parte aqui da base tá bem grudando bastante, então precisa selar sim a base e o corretivo também. Mas eu gostei. Gostei sim do corretivo, não é um corretivo caro, né? Que eu falei aqui, o preço que eu paguei nele foi 10. Na base também, não é uma base cara, também foi R$ 12, né? Se você quer saber como que a base se comporta e tudo mais sobre a base, assiste o vídeo da base que já tá aí no canal. E a resenha de hoje é sobre este produto aqui, né? Que é o corretivo da Jasmine. Eu gostei bastante. Tem uma paleta da Jasmine também pra testar. Aguarde também aí no canal. Talvez ela saia antes desse vídeo, talvez saia depois, mas tem uma paleta aí. É, vou até mostrar aqui pra vocês que ela tá aqui, ó. Vou deixar essa paleta aqui também. Vou tentar gravar hoje o vídeo pra vocês. E este é o meu vídeo de hoje sobre este produto aqui, né, que é o corretivo. E eu peço novamente para vocês deixarem um like e se inscreverem no canal porque é muito importante, gente. E eu fui.